Eren Attack on Titan ao som do estrondo, Time. Som do estrondo. Os ingressos pra turnê dos 7 minutos acabaram. Foda. Se você não quer ouvir isso, corre, porque o primeiro show tá. esgotou em 3 dias. É o primeiro link na descrição. Beleza, arrombado. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que Sem observa som? o céu, sonhando com o mundo lá de fora. Ó. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. É? Liberdade é algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. Quem não quer ser livre, então me escute bem, me casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. Essa conversa foi pesada. Você não pode contra mim. Nascer um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou pôr um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro, sendo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marcha pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha. Até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo. Que isso, cara? Nossa, mano, o Lucas é... É... Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo. Ao som do estralo. Tatakai. Nossa, sobre mim é sobre mim também. Tatakai. Que isso, cara? Eles todos eles não sobra ninguém. Foda. Tatakai. Bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai. Ao som do estralo. Os marleyanos e pros outros povos dos reinos humanos. O que o ódio, o preconceito, o doce, o longo dos anos. Foi isso que ele fez. Um demônio pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com todas eu vou matar. E até de demais pra resolver. Vou continuar avançando em frente. E se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar. Porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou só eu que posso. Pela liberdade final, destruição vou tirar. Que isso, cara? Pais, mães, filhos, mortos, pisoteados, até os ossos. Vou transformar os reinos da porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido cruéis. Calma aí, Lucas. Todo fã deseja o meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irão desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo. Ao som do estralo. Tatakai. Isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai. Esmagar eles, todos eles, até não sobra ninguém. Tatakai. Bora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai. Ao som do estralo. Som do estrondo, mano.
muito pica, mano. Nossa, deixa eu só ver o grito que ele deu bem aqui, rapidão. Vê aí. Foi antes, né? Meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Foi antes? Pessoas e animais e sonhos. Sim, eu me tornei o demônio. Ou é aí? Não, é aqui o refrão, né? Aqui. Desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Ué? Eu vou transformar os rios na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Tudo foi um desejo meu e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. Ah! Porra! Vou ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Olha esse grito, Time! O cara se esgoelou, mano. Destruição vou tirar. Que isso, cara?